Para fazer o cruzamento, veio por baixo, essa bola vai sobrando, gol do Rio Branco, Edu Salles, numa bola difícil de pegar, ele me pega de primeira, manda para a direção do gol, você está vendo aí o torcedor do Rio Branco vibrando com a jogada, você está vendo de novo. Perna canhota na bola. Belo chute do Edu Salles. Na meia lua ali da grande área. Botou no canto. Indefensável para a chegada do Edson Bastos. Extrema felicidade, categoria, competência. Tudo junto. Na chegada aí do Edu Salles. Que empata a partida. Coxa 2. Rio Branco também 2. Segundo tempo da respiração profunda do Eduardo Salles. Luiz Carlos se movimenta. Autorizado, partiu Eduardo Salles, bateu pro gol. Gol! Do Rio Branco! Eduardo Salles de pênalti. Aos 27 para 28 minutos do segundo tempo. Luiz Carlos escolheu um lado. O Eduardo Salles simplificou e chutou no meio. 2 para o Rio Branco. Para a festa aí do Eduardo Salles e companhia. We'll be right back.
bola. Gonçalves ganhou, não deu falta não. Rogério Román, ele vem para cima. Salles arrumou pela da canhota, vai levando, vai pro chão e pênalti. E o pênalti marcado para o jogador que acabou de entrar, o Eduardo Salles. O Nildo não entende a marcação, diz que não foi, que chegou só na bola, para a vibração do torcedor do Rio Branco. A oportunidade aí do segundo gol na penalidade máxima, de novo o lance. O Nildo diz que não fez nada. O torcedor do Paraná tem certeza que ele não fez nada, ou será que não tem tanta certeza assim? Você, Edson Militão, o replay não mente. As imagens são claras.